é o canal 40 Setores Vividos. No presente momento estou seguindo até o encontro de motofilmadores que está acontecendo no presente momento lá aqui em Boa Viagem, após o Parque Dona Lindru. Vamos devagarzão. Avenida Via Mangue. Olha o radar. Esse é o canal 40 Setores Vividos. Olha o radar. Quero mandar um salve pros amigos apaixonados por moto. Pessoal do Rolê da Quinta. Domingo é nós. Aprendendo um pouco de Cuba. Eita, não deu. Trânsito da porra. Amanhã, viajão. Quero mandar um salve a todos os inscritos. Pessoal do Domingo é Nós, chama. Esse é o canal do 40 Setores Vividos. Vamos devagarzão. Rapaziada. Exatamente 2h30 da tarde. Esse é o canal do 40 Setores, bem-vindos. Comente nossos vídeos, chame pessoas, divulgue nosso canal. Esse é o canal do 40i. Vamos devagarzão. É o mundo se acabando. Não. É o 40i passando. Taca-lhe pau. Meu jargão, não posso deixar de falar, né?
Tchau. Primeira vez que eu tô indo no assim. No encontro de motofilmadores, realizado localmente por motofilmadores. Vamos lá, dar uma prestigiada no evento. Domingão. Avenida Domingos Ferreira, já no finalzão. Aquela olhada. Deixa ela berrar. Amortecedor. Direcione. Deixa ela berrar. Vamos devagarzão. Aqui tem buraco demais. Esse é o canal 40i, sejam todos bem-vindos. Esse é o canal 40i, sejam todos bem-vindos. Vamos devagarzão. Vamos pegar um pedação. A entrada é ali. Um pedacinho na contramão, foi sem querer. E aí, pai? Chega mais? Dá um rolê aí. Vamos devagarzão. Esse é o canal do 40i, sejam todos bem-vindos. Prestigiar um pouco o evento.
geral aqui. Turma fazendo manobra pra lá, manobra pra cá. Olha o que eles querem. Esse é o canal do 40i, sejam bem-vindos. Caramba, muita gente dando rolê geral aqui no encontro. Os carros rebaixados, manobras de moto, muito som, a moda caralho, como diz meu amigo Bruno. Então é isso, mostrando também um pouco do evento, a rapaziada. E aí? Chama, boy. Como é que tá aí as coisas aí? Dali. Vou procurar um lugar pra botar a moto. Procurar um... Eita porra, a viseira caiu. Procurar um lugar pra botar a moto ali de boa. Deixa essa porra assim, daqui a pouco a gente bota. E aí? Tô filmando, boy? Vai tá no canal. E aí? Dali. Chama. E aí? Olha o somzão. Não, é o 40i passando, dá no meu pirraia. É nóis. Então, eu não dei alô não, foi? Chama. Então, dali. E aí, boy? Chama que é nóis. Vou botar a moto ali. Então, deixa eu botar aqui. Quando é que a gente vai marcar esse rolê? Vamos marcar esse rolê, marcar. A gente vai dar na cara amanhã. Amanhã eu vou dar esse rolê. Vamos se acabando? Tá. E aí? Tá. Eu não sei se ele vai vir não, você tá de serviço. Tá, ali, boy. Vamos se acabando? Chama. É o 40i passando. Contagindo devagarzão, né? Pode fazer isso não, mas a gente gosta de fazer. Chama. Dale, boy. E aí? Tranquilão, velho. Tira no meu, pô, depois fica assistindo o canal direto. Então, é nóis. É nóis. Chama aí, mano. Dale, filmando toda hora. É nóis. Próximo vai gravar, mano. Chama, boy. Esse é o canal do 40i. É nóis, é nóis. E complementando, a gente tá com a página no Facebook, 40i, canal, @gmail.com, bota lá, bota canal do 40i, tá tudo lá no Facebook, a gente tá devagarzão. Valeu, rapaziada, eu vou ficando por aqui. E aí, vou deixar de filmar, valeu!